Estamos de volta com o programa Vida Pública, hoje recebendo o Dr. Eduardo Dávila Fontes, o atual Procurador-Geral do Ministério Público Estadual. Nós tivemos a oportunidade de conhecer sobre a infância e a juventude dele no primeiro bloco e agora vamos para questões profissionais. Durante esse período, até a escolha, o senhor passou pela engenharia, né? Tentou vestibular de engenharia elétrica por causa do IFES, naquela época a Escola Técnica de Sergipe, mas até esse período o senhor já tinha tido alguma oportunidade profissional, já tinha desempenhado algum tipo de atividade profissional? Sim, quando eu terminei a escola técnica e tentei esse vestibular que não fui aprovado, ao voltar para Aracaju iniciar economia, foi uma época que surgiram muitos concursos de algumas estatais e eu prestei para a habilitação na parte de eletrotécnica, que era a minha formação da escola técnica, eu prestei o concurso para a Petrobras e para a Embratel. A Petrobras eu fiquei muito mal classificado e, portanto, não tinha sequer chance de ser chamado, mas a Embratel eu passei nos primeiros lugares e eu exerci essa profissão de técnico durante um bom tempo, 9 anos especificamente, na Embratel. Foi uma época muito interessante, onde eu tive a oportunidade, inclusive, de aperfeiçoar a minha formação na parte técnica. Na época, a Embratel era uma empresa de excelência no Brasil. Nós tínhamos até um rótulo que era usado como propaganda, que era o padrão Embratel, que era um padrão de excelência. Realmente, a prestação de serviço da Embratel era um negócio de ponta. Sempre a tecnologia mais avançada estava, né, dentro do sistema Telebrás como um todo. Foi quando surgiu o celular que essas empresas tiveram uma diminuição na parte de telefonia fixa. Hoje o que a gente percebe dessas empresas é justamente o enfoque na telefonia móvel. Mas nós tínhamos na parte física um padrão muito rigoroso de excelência. Então, quando você entrava em determinados ambientes de uma Embratel ou de uma Telegip, que era a empresa local, você via um quadro muito perfeito, que era esse chamado padrão Embratel. Tudo era muito bem disposto, tudo muito bem organizado, com uma prestação de serviço excelente. A gente percebe essa evolução da telefonia pelo simples, né, fato de passear pelos locais onde antes existiam orelhões e hoje não existe mais. Né? Você não vê um orelhão praticamente na rua. Pessoas hoje não têm um telefone fixo em casa. Cada integrante da família tem um celular. Pelo menos um celular. Isso é verdade. Quando, na verdade, dois, três fazem parte da vida da pessoa. É verdade. E realmente a gente percebe essa evolução mesmo. Mas a Embratel, sem dúvida, foi uma empresa que trouxe essa visão positiva, né, para a questão da telecomunicação no Brasil. Mas voltando ao assunto. Então, essa foi a sua única experiência antes do direito entrar na sua vida? Sim. Passou 9 anos, inclusive, na Embratel. Aliás, minto. Antes de entrar na Embratel, eu trabalhei algum tempo na construção da Fafem, à época era a Fafem, fábrica de fertilizantes, em Laranjeiras, quando estava o canteiro de obra em si, como eletrotécnico. Então eu tive essa experiência também de trabalho no campo, especificamente da minha área de formação inicial, que era da escola técnica. Isso lhe deu maturidade, né? Mais responsabilidade, não era mais aquele jovem, né? De gostava de brincar, de sair com os amigos, tal, mas já adquirindo uma certa maturidade e responsabilidade dentro de casa. E isso, seu pai sempre do lado, dando disciplina, acredito que tenha sido dessa forma. Sim. Cobrava muito os seus pais ou deixava mais à vontade para que você pudesse? Não, nunca foram muito cobradores, até porque na minha cabeça sempre tiveram algumas definições, talvez de uma certa forma precoce.
Eu digo de uma certa forma porque isso também era um padrão da época. Uhum. As pessoas, quando ingressavam no segundo grau, na formação final, que era o chamado científico, já começavam a ter o enfoque do que é que queria. É, no primeiro ano do científico, você já estava decidindo se queria medicina, engenharia e tal. Então, isso já era uma coisa quase que automática para os padrões da época. E, portanto, eu não tinha muita cobrança em casa, justamente por isso, porque eu entrei na vida profissional também de uma forma rápida, né? Muito rápida mesmo. Mas que para os padrões da época era o normal. Depois de passear por tantas áreas, né? Engenharia elétrica, tentando, né? Economia, o senhor desembarcou literalmente no direito. O senhor realmente pensou assim, já tentei isso, não é bem assim, já tentei, vou apostar no direito, que é a profissão do meu pai. E apostou e deu tudo certo. Foi. Resisti um pouco, mas eu brinco muito quando eu estava fazendo economia e numa das aulas lá da parte específica de economia, me tentaram explicar o ponto ideal de comércio, né, do valor, oferta e procura e tal. E isso, de certa forma, deu um tilt na minha cabeça, né, para compreender como é que aquilo acontecia. Eu disse, olha, isso aqui, na verdade, não está me agradando, né, não está me apetecendo sob hipótese nenhuma. E aí eu voltei, inclusive, a fazer um cursinho pré-vestibular para novamente tentar outros vestibulares e foquei diretamente em direito. Olha, não tem mais o que arrudear, não. Eu vou fazer direito mesmo. Passei inicialmente no vestibular na Tiradentes, né, na época era a Faculdade de Tiradentes, não era a UNIT que é hoje. Fiz um ano na Tiradentes, quando depois passei no vestibular para federal, né, direito, mas já na federal, onde eu efetivamente concluí o curso. A paixão pelo direito surgiu de imediato, aos poucos, ao conhecer profundamente o curso, isso foi lhe motivando cada vez mais? Foi, exatamente isso. A cada professor, e eu tive excelentes professores, tanto na Tiradentes como na Federal, professores da qualidade de Arthur Oscar de Oliveira Deda, Eduardo Cabral, Eugênia Ribeiro, Wagner Ribeiro, irmão também dela, que foi meu professor de Direito do Trabalho, e foram pessoas que me motivaram muito, né, dada a excelência das aulas, e já com alguns, inclusive, com um enfoque muito prático, que eu também tinha em casa, já pelo menos na metade do curso, acompanhando algumas coisas do escritório de meu pai, isso foi me motivando a cada ponto. E vendo que realmente era aquilo que eu queria, não tinha a menor dúvida. Inicialmente queria apenas advocacia ou seguir uma carreira jurídica? Não, inicialmente a minha intenção era advocacia, puramente advocacia. Assim que me formei, abracei por completo o escritório, ainda cheguei a advogar durante 5 anos. Depois foi que, até incentivado por meu pai mesmo, busquei fazer o concurso do Ministério Público e direcionei exclusivamente para o Ministério Público, até pela, na época, a semelhança com a advocacia também, porque o membro do Ministério Público, na verdade, é um advogado das causas sociais, né? Então essa postura de advogado nunca saiu das minhas ideias, não, porque eu identifico muita semelhança entre a atividade do Ministério Público com a advocacia. A advocacia é uma posição diferenciada, né? Exato. Do que a gente observa nos escritórios advocatícios. Eu apenas tenho um enfoque diferenciado do cliente. Sim. Né? Se no escritório de advocacia eu tenho um cliente específico, no Ministério Público eu tenho um cliente que é a sociedade. Isso. Prestou, no caso, concurso, né? Foi aprovado. Sim. No concurso. No primeiro já que tentou,
Foi no primeiro concurso? Foi. No primeiro concurso que eu efetivamente fiz. Eu me inscrevi num concurso anterior, mas que terminou eu não fazendo sequer a prova, porque teve uma viagem que me impediu disso. Mas no segundo, e foi o primeiro que efetivamente eu prestei, passei. E aí, no caso, o senhor começou a desempenhar atividades em Capela, inicialmente para o município de Capela, assim que entrou no Ministério Público. Como foi esses meses iniciais, esse trabalho já desempenhado para o Ministério Público Estadual? Olha, foi para mim, apesar de eu já ter pelo menos 5 anos na advocacia, e na época uma advocacia muito intensa, trabalhei muito na área da advocacia eleitoral, que era um dos enfoques do escritório do meu pai, mas para mim foi uma experiência completamente diferente. Quando eu me vi chegando em Capela, com 27, 28 anos de idade, foi uma coisa que me assustou muito. E me assustou principalmente pela atividade na promotoria, na parte criminal, porque era uma área que eu nunca tinha atuado na advocacia. E era a área preponderante do Ministério Público da época, era a área criminal. Eu sou do Ministério Público pós-88, que veio com essa faceta da defesa das causas sociais, mas estava embrionário. Na época a gente tinha uma atuação preponderante na área criminal. Isso foi uma coisa que me assustou bastante, dada essa novidade. Então, o primeiro júri que eu fiz na minha vida foi uma coisa de um esforço gigantesco para mim, de ensaiar até o que falar, o que não falar, de separar textos, enfim, tentar alguma encenação qualquer, ainda naquela visão do júri puramente teatral, que era o que eu via dos embates da época de faculdade, de assistir a júris aqui na capital. Então, foi uma coisa bem, bem assustadora. E por ironia do destino, depois de algum tempo dentro do Ministério Público, eu venho justamente para uma promotoria que é exclusiva do júri. Porque, apesar desse susto inicial, foi a área que eu mais me identifiquei, me aprimorei, foi justamente no júri. E só mais recentemente é que eu vim ocupar promotorias de outra natureza, que não especificamente a do júri. O promotor, ele é o advogado das causas sociais. E no júri, como é a execução, desse promotor? Como é que esse promotor se posiciona diante de tantas situações? Como é que é a preparação para isso tudo? Olha, a preparação do júri, eu comparo o júri para o Ministério Público como é a mesa de cirurgia para o médico. Você não pode dizer com o paciente aberto, dizer para aí que eu vou estudar o caso. Você tem que ter um estudo prévio. Porque as coisas que acontecem no júri acontecem e têm que ser solucionadas ali. Não dá para você só espera aqui que eu vou consultar um caso semelhante para ver como é que faz. E a maioria das coisas que acontecem você não pode presumir antes, Acontece naquele momento, você tem que estar preparado para aquela situação. Exatamente. Então, há um estudo muito profundo do caso em si, para que você chegue ao júri e saiba transpor essa surpresa, Mas o papel do Ministério Público é especificamente num júri expor provas, demonstrar o fato e expor provas. Essa visão que a gente tinha no passado do júri teatral, hoje é incabível. Não é simplesmente poder de argumentação que você vai ter resultado X, Y ou Z dentro de um júri. Você tem, por uma exibição, por uma produção de provas quase que matematicamente organizadas. Isso é importantíssimo. Há uma profissionalização, vamos dizer assim, de todo o sistema judicial para que o júri
produza resultados positivos, fazendo justiça. Eu não estou dizendo aqui absolvição nem condenação, né? Fazendo justiça especificamente. Então, todo o sistema de prova, todas as perícias que hoje são feitas para poder você demonstrar esse fato, né? São etapas importantíssimas dentro de um processo que leve ao júri. Cada promotor tem uma competência diferente do Ministério Público, mas todos vivem numa perfeita, digamos, harmonia, podemos dizer assim, mas existe essa troca, né, de experiências, de influências dentro do próprio Ministério Público, né? Vocês se dão muito bem, digamos assim, com todo o colegiado. Sim. Veja, há uma necessidade muito grande que você sempre se aconselhe, sempre beba das experiências do colega. Quando a gente entra no Ministério Público, a gente é clínico geral. Então, pouco importa a sua área de preferência de atuação, você vai atuar em tudo. Né? Então, se há uma carência social na parte de educação, você vai atuar na área de educação, saúde, infância e juventude, a parte criminal, enfim, você é um clínico geral. Né? E, obviamente, ninguém pode ser um clínico geral dominando plenamente todas essas áreas. Aqui e acolá você tem sua área de preferência. Como eu mesmo me confessei, a minha área de preferência era o júri, né? Apesar do susto inicial, mas sempre foi a parte criminal como um todo e o júri. Então eu tinha dificuldades, por exemplo, de atuar na área da infância e juventude, né? Obviamente eu concentrava mais esforço na área criminal. E na época, quem eu podia colher experiências extremamente positivas era a colega doutora Isabel Abreu, né, hoje já aposentada, uma procuradora aposentada, que me dava o suporte técnico necessário, dada a experiência longa dela, nessa área de infância e juventude. Então, esse entrosamento entre os colegas é extremamente necessário e salutar. E hoje, aliás, hoje não, eu sempre observei isso muito dentro do Ministério Público, que nós temos um relacionamento muito positivo. E hoje até o próprio organograma do Ministério Público comporta essas áreas de especialização. Nós temos o que a gente chama de centros de apoio, né, que é justamente para dar esse suporte aos colegas, né, nas mais diversas áreas, para que ele tenha uma atuação perfeita. É um quesito muito importante. Doutor Eduardo, nós vamos a um breve intervalo. Daqui a pouco a gente volta a falar sobre essa experiência também que o senhor teve em sala de aula, né? Passando os seus conhecimentos e em relação também à sua atuação agora como procurador-geral do Ministério Público Estadual. Daqui a pouco a gente volta.